Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it slow. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tá começando mais um jornal. Pessoal, não é jornal. Pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Que hora que você estiver assistindo esse vídeo. Hoje vamos estar começando a fazer a transição de alguns materiais daqui do rancho, do antigo rancho, onde nós estamos morando ainda, né? Claro. Pra lá, pra nossa nova casa, nova sede, novo rancho, morando na roça. E o que que vai acontecer, pessoal? Hoje vai ter alguns trâmites de transações de materiais de construção. Por que, Vaguinho? Aqui eu tenho vários materiais, pessoal. Tenho areia, tenho tijolo e tem a brita. Então, ontem eu já fui na cidade, né? A gente já contratou um rapaz com um caminhão para vir estar buscando, fazendo essa transição. E nessa transição, ele vai levar todos os materiais que tem aqui. A gente fez um combinado, né? Vou pagar R$400 para ele estar fazendo essa transição e desses materiais para lá. Alguém me perguntou no último vídeo, eu quero até pedir desculpa para vocês, no episódio 1, que todo mundo perguntou, muita gente perguntou quantos quilômetros dava. E eu falei que era a mesma distância da cidade até aqui. E eu acabei não falando o total da distância, né, do quilômetro. Da cidade, pessoal, até aqui no antigo rancho aqui, dá 7 quilômetros. E de lá até lá no novo rancho lá, vai dar 7 quilômetros também. Então quer dizer, a mesma distância, por isso que eu falei que era a mesma distância, mas eu esqueci de falar o total da distância, né? Então eu quero pedir perdão para vocês aí, porque eu não falei. Outra coisa, pessoal, que eu vou passar para vocês também, eu vou deixar vocês tudo antenado de tudo, isso é muito importante para até quem está construindo uma casa, quem vai construir uma casa no sítio. Eu vou mostrar para vocês aqui a nota que eu comprei ontem, o material, tá? Vou falar algumas coisas aqui que eu comprei e o que eu já tenho já também. Isso é muita gente vai estar perguntando e eu vou estar passando para vocês aqui agora. Então vamos lá. Esse material, pessoal, lembrando que esse material é um material básico, tá? É um material básico que eu comprei lá para fazer a casa do novo rancho morando na roça. Então vamos lá. Quais são esses materiais? Vou deixar vocês antenados de tudo. Telhão andulado. Esse telhão largo, né? De 1 metro de largura. Eu comprei 21 telha, deu R$1.323. Vai sair R$63 a unidade. Cimento de 50 kg Itaú. Não tô fazendo propaganda, tá, pessoal? Só tô passando para vocês aqui o que foi comprado para vocês ficarem antenados. Cimento de 50 kg Itaú. São 20 sacos que eu comprei, né? R$40,60, tá bom? Preço total R$812, 20 sacos de cimento. Também prego R$19,36, tá? Quantidade, 3 pacotes, paguei R$20 cada pacote, no total de 3 pacotes deu R$61. Então, essas coisinhas aqui que eu tô passando para vocês é o que é o básico que eu tô comprando, tá? Aí veio os prego 13x15, prego 22x48, que é prego para viga, né? Vigamento. E também prego 18x27, Bergol Gerdau. No caso, veio 4 pacotes, R$26, total R$52. E também parafuso para telha, que no caso a gente não vai usar. Não vamos usar o prego para pregar essas telhas, vamos usar os parafusos. Por usar os parafusos, teve que comprar esses parafusos para parafusar as telhas lá, né? Fica muito mais reforçado. Também a gente pagou R$130. No caso, veio quantidade 10 pacotes, acho que pacotinho pequenininho, tá? Também cumieira, que no caso é aquela capota que vai por cima das telhas, R$406. Então, pessoal, essas coisas, tudo que eu comprei aqui, tudo que vocês estão vendo aqui, deu R$3.000. Até passou, ela deu um desconto, voltou para R$3.000. Então, a primeira parte aqui já foi R$3.000, tá? R$3.000 já foi pago aqui nessa nota aqui já, tá? Isso aqui a gente vamos guardar tudo, chegar no final a gente vamos fazer o balanço de quanto gastou na casa. Não é uma casa chique, mas é um ranchozinho pra gente pular para dentro e a gente ficar mais tranquilo, né? E aqui, pessoal, tá indo uma média de 1.600 e 1.700 tijolo. Essa é a média mais ou menos que tem ali. Uns 4 metros de areia e também uns 4 metros de brita, tá? E vamos tentar carregar o caminhão, não é a forma possível.
mostrar certinho para vocês ficarem por dentro. Então, nos acompanha hoje nessa transição, tá? É, nesse novo dia. E aí eu vou estar mostrando para vocês também. Esse material tá indo para lá agora cedo também. Vou mostrar tudo na hora que descer para vocês lá, beleza? Então, nos acompanha. Se inscreva no canal, ative o sino. Nesse segundo episódio de hoje, vocês vão ver toda a transição dos materiais aqui. O básico que já vai estar indo pro rancho morando na roça. Inscreva no canal, ative o sino das notificações, compartilhe esse vídeo. Bora pro vídeo de hoje, só tá começando. E eu já vou tomar o meu cafezinho, porque é de lei, beleza? Um abraço, pessoal. Bora lá? Pessoal, olha aqui, ó. Hoje nós temos que fazer a transição, igual eu falei para vocês no início do vídeo. Mas a gente, minha esposa me lembrou aqui desse adubo aqui. Isso aqui, todo adubo que nós estamos tirando dali, ainda tem um pouco lá ainda no galinheiro lá. Nós ia tirando e eu ia pedir para os meninos colocar aqui debaixo dessa lona. Porque daí já fazia a fermentação e curtia também. Tem muito tempo que isso está aqui. Mostra aqui, Daniel. Mostra aqui pertinho aqui. Olha como é que tá isso aqui, ó. Isso aqui é adubo purinho, né? A gente pegou junto com a terra lá e foi amontoando aqui, ó. Ó, pra você ver, ó. Já tá em estado de decomposição já, ó. Essas fezes, né? Então, olha pra você ver como é que tá isso aqui por baixo, ó. Já tá curtido. Tá bem curtido já. Então, esse aqui nós vamos aproveitar, nós vamos levar pra lá também. Pra nós tá fazendo nossos canteiros lá. Então, nós tá lembrando na transição fazer a casa, mas também já estamos lembrando já de fazer a nossa horta lá também. Tudo com adubo orgânico aqui, ó. Porque daqui chegar, daqui juntar, daqui curtir. É, vai demorar muito. Melhor nós levar isso aqui. Vamos levar isso aqui. Vamos mexer esse saco. Olha pra vocês verem, ó. Mostra pertinho, Daniel. Olha aqui, ó. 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 Os micro-organismos ficam na terra. Eles vão fazendo o trabalho de fazer adubação. Ó, eu tirei ali. O quê? Os bichinhos. Olha aqui, ó. Tá vendo? Os bichinhos. Isso aqui é os micro-organismos que ficam na terra. Olha aí. Vai encher? Tá pesado. Então, a gente não tá fazendo esse procedimento. Nós vamos levar isso aqui tudo, porque daí nós aproveita tudo lá no nosso rancho lá também, agora. Isso aqui. Pra nós fazer nossa horta lá também. Beleza? É isso aí. Agora os meninos lá do Materiais de Construção também acabou de chegar com o nosso material aqui. E vou contar para vocês o que aconteceu lá na estrada, o perrengue que aconteceu. Logo na frente, aqui tá os telhão, ó, que eu falei com vocês, tá vendo? Os telhão, as capotas, as capotas que vai em cima. Lá tá o cimento e a liga forte, né? Aí vou descer aqui, ó. Tá o meu amigo Cauã, acabou de chegar. E aí, Cauã? Beleza? Beleza. Você viu o caminhão passando? Aí as teias tá aqui já. Olha os meninos da Central Norte aí. Como é que é o nome dos meninos aí? É o Lucas. E o Lucas? É o Gedeir, lá da Central Norte aí. Os meninos entregando aí material. Pessoal, vou falar pra vocês. O caminhão tava vindo e acabou estourando um pneu de um lado. Não esse aqui, o outro caminhão que tava vindo com material. Vocês viram esse material sendo carregado.
estourou o pneu de um lado, aí o cara não parou, aí estourou o outro também. E aí a gente ficou na estrada lá. Aí os meninos da Matérias Construção estavam vindo já com esse material. E aí a gente já paramos aí já pulamos por cima do caminhão, já vinha me entregar. Aí eu vou ver se eu deixo o material ali na casa da dona Maria ali, da mulher aí. Esse cimento pra não molhar, né? Porque não dá de confiar também deixar aqui também agora. E depois a gente vai trazendo pra cá devagar, tá? E eu vou mostrando pra vocês o passo a passo. Telhona bacana. Telha reforçada. É isso aí, pessoal. Vou mostrar pra vocês tudinho. Como é que vai ser aí o andamento de cada coisa, pessoal, beleza? Estamos carregando aqui na casa da nossa vizinha aqui. Por causa que lá não pode ficar, senão vai pegar chuva, né? Então a gente pediu pra eles em frente, pra gente deixar aqui na área deles até eles, o pessoal começar a levantar lá o alicerce. Aí depois a gente vai baldeando devagarzinho e vai carregando. Aí nós vamos colocar 10 sacos aqui e a argamassa, a liga forte. O vinho também está se carregando aqui. É isso, procedimento que vocês estão vendo aí, ó. Pessoal, foi o perrengue, foi aqui, eu tirei uma foto pra mostrar pra vocês, não deu tempo de gravar, porque na hora que nós chegamos aqui, já tinha arrumado o carro. Então, agora ele trouxe dois pneus, um pneu, né? Trouxe dois pneus, e aí arrumou o carro, o caminhão, e aí agora nós pegamos o carro dele, e nós estamos indo no carro dele agora aqui. Então, nós estamos gravando aqui, mas nós vamos, depois nós vamos explicar melhor pra vocês, tá bom? Aí o tijolo tá indo ali, ó. Foi rápido aí, Daniel? Demorou um pouco. Demorou, né? Demorou. Pois é, pessoal. Aí estourou os dois pneus. Aí ele foi na rua, pegou o carro dele, que é esse daqui, um Gol. E aí trouxe os pneus. E aí remendou, ajeitou tudinho. Aí agora eu cheguei, acabei de chegar. E já tá arrumado já, beleza? Vou mostrar. Bom, galera. Pessoal, agora chegando aqui agora. A gente tava carregando o caminhão lá em casa lá. E o pessoal do padrão também da Rede Energia me ligou também. E falou que tava trazendo já. E acabamos de chegar agora com o padrão aqui. Os meninos estão ali já furando buraco ali já, ajeitando já. Tem um caminhão que chegou com o nosso padrão de energia também. E graças a Deus as coisas estão adiantando. O sol tá. Um sol para cada habitante, eu acho, da cidade aqui, porque não pode. Muito quente. Aí nós vamos estar. Vou mostrar para vocês agora. Colocar um padrão para sair lá daquele poste. Lá. A rede vai passar ali e vai descer. Vai vir aqui. Onde o rapaz está cavando ali. Aí depois vai descer lá embaixo, lá para a nossa chácara. Aqui, essa chácara aqui não é a minha, tá, pessoal? Então eu vou mostrar para vocês o andamento, como é que vai colocar o padrão ali para nós ficar topzera. Já se inscreve aqui no canal aqui, ativa o sino e deixa like, beleza? E o pessoal tá carregando o resto do material lá em casa lá e eu vim correndo para cá. Aí lembrando, pessoal, daqui onde tá cavando lá, dá 40 metros. Então, a rede, eles liberam o fio, eles colocam por conta deles de lá até aqui. E daqui para lá, aí eu vou puxar para minha conta. Daqui lá na casa vai ser 100 metros de fio. Vai passar por cima aí. Vamos ver. Thank you.
seguinte, aqui, graças a Deus, hoje nosso objetivo era trazer o material para cá, essa areia, aquele tijolo, a brita, trouxemos só um pouco da brita, porque tanto que a brita eu não vou precisar agora, a brita depois é o que a gente combinou para a gente trazer depois. Então, o que acontece? Quero agradecer a Deus pelo dia. Eu não fiz muita coisa hoje, porque eu ainda estou fraco ainda, né, devido à dengue, mas o Daniel, meu vizinho, lá, eles fizeram muito hoje. Carregaram o caminhão, pessoal. Aí aconteceu o imprevisto, alguns perrengues. O caminhão estourou os dois pneus, né? A parte cedo. Agora é 5 horas. Acabei de olhar no celular ali a hora. E aí acabou estourando os dois pneus. Eu vou deixar a foto pra vocês em algum lugar aí pra trás. Não sei se você já viu. Mas foi bom, graças a Deus, por aqui, até aqui. O objetivo é trazer esse material. Então o material já tá batido no local. Quase 2 mil tijolos. 5 metros de areia. A gente já cercou ele também. E graças a Deus, então vamos levando do jeito que vai dar agora. Agora só arrumar o pedreiro agora para fazer o alicerce aqui. O meu amigo Léo tá ali também, já tá cavando o poço pra mim ali, ó. Tá metendo bronca ali, cavando ali, tá? Então, pessoal, se inscreva no nosso canal. Essa aqui é a parte do episódio 2 do Rancho Morando na Roça. E prepare que vai vir o 3. E assim por diante, beleza? Se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. Deixa like nesse vídeo. Valeu!